Olha, eu sei que criança tem que ficar com o papai e com a mamãe na missa. Que é aquela criança rasgando folheto, fazendo estrela, pendurando o Ciro Pascal, tocando sino. Aí não dá, meu irmão. Não há cristão que consiga celebrar uma missa dessa. Mas uma criança dá um chorinho, alguém fala e ajuda. Não, uma criança está andando assim, depois o papai e a mamãe, alguém da acolhida pega. Agora eu queria fazer um pedido aos meus irmãos sacerdotes que nos assistem. Nunca diga para uma família: você está dispensado de missa enquanto seu menino não cresce. Gente, lugar de nenê é na igreja. O incomodado vai ter que se adaptar. Leva as crianças. Tem que ter uma missa para as crianças. Eu já celebrei missa de criança. Eu sento no chão, falo com os meninos, vem no padre, ei padre, conta historinha para eles, dou balinha para eles. Gente, os cristãos de amanhã são crianças hoje. Não sei se você já pensou, o Papa de amanhã tem 2 anos hoje. Você não sabia disso? Os padres de amanhã estão no colo de muitos de vocês aí. Você não sabe não, mamãe? Você que está com criança no colo, vou lançar uma profecia para você. Daqui a 20 anos, seu filho está aqui pregando como sacerdote. Como que nós vamos levar as crianças para a igreja se não há lugar para criança na igreja? Está